Pessoal, aqui tá falando José Tiradentes com mais um vídeo pra vocês. E hoje eu estarei trazendo pra vocês como conseguir dropar uma arma com dano totalmente estável. Pra quem não sabe, o que é dano estável é aquele dano que não alterna, ele é o mesmo dano. Então vocês pensam, pô, ele vai mostrar a Coat in the Bundle, sei lá o nome dessa arma aqui. Mas não, eu estou com ela aqui também, né? Tenho ela nessa conta, que Ghost Ship on the Bundle. Mas não é essa que eu vou mostrar. Porque essa não tem como mais pegar pelo fato do local onde ela fica ter sido virado member, né? Mas eu vou ensinar pra vocês como pegar outra espada com dano estável. Eu vou mostrar pra vocês agora qual espada é essa aqui, ó. Cruel Hydra Blade. Eu acabei descobrindo que ela tem dano estável sem querer. Eu dropei ela sem querer, mas eu vou mostrar pra vocês onde é que dropa e que, como vocês podem ver, o dano dela é totalmente instável, né? Aqui, ó, 46 DPS, 92 e 92, 2 de speed. Então, é uma espada muito. Não é uma espada feia, é uma espada. E é uma espada muito da hora pra poder ter um dano estável aí pra vocês. E pra você que tem preguiça de pegar e agarrar, tem uma espada aí maneira e com dano estável. Então, vou mostrar pra vocês como você conseguir essa espada, né? Essa espada, como vocês podem ver, o nome dela é Cruel Hydra. Então, a gente dropa ela do Hydra, né? Então vamos lá em Join Mobius rapidinho para conseguir, né, mostrar para vocês onde é que fica esse boss aí daí. Chegamos aqui em barra Join Mobius. Eu tô com a saga completada, mas se você não tiver com a saga completada, essa aqui vai estar totalmente diferente. Se você já completou a saga, você tem que completar, eu acho, para você conseguir achar a Hydra, mas você vai clicar aqui em The Hydra. E você vai chegar aqui nas hidras, né? E você vai ficar matando elas até dropar, né? Elas são. Tem só 2.445 de vida. Como vocês podem ver, nessa conta aqui eu não sou tão forte, né? As classes que eu tenho são só duas: Mago e Oráculo. Então, como vocês podem ver, eu não sou muito bom aí. Ainda nessa conta eu consegui dropar, né? Vou mostrar pra vocês aqui, vou matar aqui rapidinho. Já pra vocês que não é difícil. Não é difícil de dropar também a espada, tá ligado? Eu consegui dropar bem rapidinho. Aí, ó. Dropei até a Hydra Battle Helm. Eu vou ver se eu consigo dropar um cajado pra ver se vocês conseguem ver como é que é. Porque eu não sei se o cajado também é dano estável, mas tem o cajado também. Eu vou tentar dropar o cajado aqui e já volto. Aqui, pessoal, dropei, né? Eu acho que não é dano estável, mas eu quero ver se não demorou tanto. Vamos ver se é, né? Aí, ó, o cajado também é dano estável. Então, dois itens com dano estável aí. Se você preferir, é a staff em vez da espada. As duas tem, ó, 92 e 92 de DPS. As duas têm o mesmo, né? Dano. Então, escolhe aí. Eu achei bem legal, né? Eu não sabia que eles eram um dano estável, não. Mas eu vou mostrar pra vocês que o dano dela é totalmente estável, né? Eu vou ir pro local aqui pra mostrar pra vocês que ela não varia de dano, né? Mas apesar que eu tô com luck, velho, aí vai ser um saco de conseguir fazer isso. Mas eu vou no local aqui pra mostrar pra vocês. Calma aí, já volto. Chegamos aqui no Green Dragon. Eu ia no Trunks, só que eu acho que eu não consigo matar com essa conta aqui, não. Então vou mostrar pra vocês aqui no Green Dragon pra ver se é mais fácil, né? Vamos ficar dando só hit básico pra mostrar pra vocês que dá totalmente poder crítico, viu? Dodge, calma. Ó, 100, 100, 100, viu? Ele não varia o dano, a não ser quando eu crito, né? Tá dando só critão, sem. Viu? Aí você vai usar isso que eu vou aumentar, né?
não vou matar que vai demorar a vida. Eu vou trocar e vou mostrar o cajado agora pra vocês, né, Steph? Deixa eu mostrar pra vocês como é que é Steph no game também, né? Não gostei muito da Steph não, preferi a espada mais. Pra quem preferir Steph, né? Já conheci muita gente que conhece que prefere Steph do que espada. Vou mostrar que a Steph é a mesma coisa. Mas eu acho que a Steph não vai dar dano sem, mas pelo menos é bem, mas tudo bem, vamos lá. Ó. 102, 102, 102, viu? Ela não varia o dano. Então é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Se você gostou do vídeo, deixa o like. Se te ajudei também, que você queria uma arma com dano estável, não sabia que tinha. É tão fácil assim de se conseguir, né? Deixa o like, compartilha com os amigos para ajudar na divulgação. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Deixa aí nos comentários sugestão de vídeo e coisas que você não consegue fazer ou tem dúvida. Deixa nos comentários também se você tiver afim de concorrer à conta do Crypto Cronos 3. Deixa seu nick aí pra poder fazer o sorteio. Ah, eu só vou fazer o sorteio quando eu conseguir 50 inscritos, tá bom? Então me ajude aí a conseguir esses 50 inscritos, por favor. Porque eu tô muito afim de fazer o sorteio da hora. Se você não viu a conta, eu vou deixar o vídeo que eu postei ela aqui na descrição do vídeo, tá bom? Me sigam nas redes sociais aí, que às vezes o YouTube de maluco não avisa que saiu o vídeo, então nas redes sociais eu vou estar sempre postando quando sair vídeo novo. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por tudo. Falou e tchau.